Olá a todos do canal, estamos aqui com Constelete 26.420. Vou mostrar a vocês como é que regula o freio dessa criança. Só queria deixar um detalhe para vocês. Esse carro aqui, certo? Não tem freio ABS, mas o Axo tem, certo? Scania, Volvo. Se tiver o freio ABS, quando você tiver pelado na carreta, tanto regula do cavalo quanto regula daqui da carreta, certo? Então, só para mostrar vocês aí como é que regula. O processo é o mesmo. Vou fazer aqui, ó lá. Eu só tenho que estar com o balão acima de 6 kg. Beleza? Estou com o manete puxado. Ó, como é que eu vou regular o freio? Segurei no freio. Deixa eu fazer aqui. Desliguei o carro. Pisei no freio. Soltei o manete. E agora vamos ligar a chave. Beleza? Vocês viram aí? Freio regulado. Ok? Um forte abraço a todos aí. Até o próximo vídeo, demonstrando aí como é que se regula o freio dos Costeletes, todos que tiver ABS, até caminhão. Certo? Um abraço.